Vai lá, baixa, cadastra, 3 dias grátis, você pode usar o serviço deles sem precisar da internet. Caralho! Eu tô muito chapado, a verdade é essa. Jean, bala meu blank. Isso do jogo, tanto que eu tava votando na Mari direto. A Mari tava não me irritando, mas em termos de jogo, pô, eu falava, cara, não é possível que todo mundo é amigo de todo mundo assim. Porque tu falava, nossa amiga, que lindo, que fofo, que... E tipo, dá pra ver, porra. Isso me irritava um pouco, tipo... Cara, o pessoal cantava muito. Tudo era cantar. Porque a gente não fez musiquinha hoje. Não, mas era, cara, o dia inteiro. Tipo, a Gabizinha cantava o dia inteiro. Uhum. Aí outra coisa me irritava. Cara, vamos lá. Começava a chover. Os caras corriam pra debaixo da chuva e ficavam assim, ó. Aí eu olhava pros Michael e falei, não é possível. Será que lá na casa deles começa a chover, lá eles descem o prédio, vai no meio da rua, lá da avenida e fica assim, ó. Você falou, será que eu tô na Disney, velho? Os caras tão fazendo VT pra caralho. Não, VT, isso me irritava. Eu com certeza ia ser do seu lado, Prior, na casa. Eu tenho certeza absoluta que eu ia estar do seu lado. Não. É mesmo, os malucos. E no começo do programa, cara, começou o programa, o pessoal tava fazendo igrejinha. Uhum. Pô, eu sou católico, pô, eu vou na igreja. Mas, cara, dentro do programa, tipo, os caras dando a mão, vamos fazer uma oração. Aí eu falei, o quê, pai? Isso é... Eu falei, ô Boninho, esse público que você colocou mesmo aqui, eu vou pra jogar, já queria... O que você quer? Quem nós vai votar? Vamos votar em quem? Vamos combinar voto? Não vamos? Queria isso, entendeu? Que é o da hora do Big Brother, pô. Os caras de igrejinha. Aí, quer ver? Aí eu fiquei puto. Eu chego lá na igrejinha, chego na igrejinha... Ai, meu Deus, eu tava com o Babu lá batendo papo, que o Babu também achava nada a ver. Mas não falava nada. Não falava nada. Eu cheguei lá, olhei, tá o Lucas Galina chorando. Aí eu falei, mano, você tá tirando. Aí eu peguei, pra mim já deu, vou apertar o botão aí, Boninho, me tira disso aqui. Ah, mas ué, Jesus, Deus teve uma palavra pra ele, ué. Cara, ok, cada um tem sua crença. Vai no seu momento lá, vai debaixo do cobertor lá, faz sua oração. Conversa com Deus, cada um. Mas, cara, chegar ao ponto de começar, tipo... É porque daí parece fake, né? Não parece é pra... que começou, tipo, todo mundo contar uma historinha de vida. Testemunho, né? Pra o outro escutar. E, mano, tinha gente que começava a contar a história lá pra se vitimizar pra caramba. E eu odeio o cara que vem em reality show achando que vai ganhar um reality show se vitimizando. Cara, lá é uma competição, mano. Eu respeito todas as militâncias, tudo. Respeito, tô aprendendo muito, quero evoluir. Hoje eu consigo entender muito mais o que essas militâncias pedem. Os direitos, tudo. Eu tô tendo que aprender, porque hoje eu sou uma pessoa influente, eu não posso falar besteira. E pra não falar besteira, você tem que aprender. E então, por conta disso, cara, eu não acho que, tipo, você se vitimizar ou você usar de uma militância dentro do programa pra ganhar. Uhum. Mas eu acho legal o cara entrar dentro de um reality show e mostrar o que aquela militância tem como mensagem. Ok. Mas ficar batendo naquilo pra usar daquilo pra ganhar o programa... Não, cara. Todo mundo lá dentro... Fica chato, né? Todo mundo lá dentro tinha as mesmas condições de ganhar, cara. Sim. Fica chato.